Meus amigos do canal Mãos à Horta, eu sou o William e no vídeo de hoje eu queria mostrar para vocês qual o melhor tipo de adubação para roseiras. Antes de começar esse vídeo, eu queria pedir para vocês curte aí, se inscreve no canal, compartilhe esse vídeo. Então vamos lá, pessoal. Aqui eu tenho três tipos de rosas. Tenho a branca, tenho a amarelinha e tenho a rosinha mesmo. Esses dias aqui eu peguei esse vaso, eu tinha limpado, tirei todos os matinhos e as roseiras estavam bem feias. Tava quase sem folhas. Todas, essa daqui também é maior. Essa daqui dá uma rosa salmão muito bonita. Elas estavam bem feias, não tinha folhas praticamente. Aí ó, com a adubação, olha só como que já começou a rebrotar. Tá vendo, ó? Para você conseguir rosa praticamente o ano todo, depois que ela deu aqui em cima, você corta essa haste novamente e aí ela vai dar uma nova brotação e vai produzir rosa novamente. Essa daqui, logo mais eu vou podar ela para poder estar dando rosas de novo. Então, olha só o que aconteceu aqui, ó. Já abriu uma aqui, já tem um botão aberto. Tem mais uma aqui saindo, ó. Tá vendo? Tudo depois da adubação. Isso tudo aconteceu em torno de 15 dias. Olha só como já carregou novamente, ó. Cheio de mini rosas, ó. Como eu já falei, eu tenho essas quatro roseiras aqui há mais de 4 anos nesse vasinho. Sempre é feita adubação, ó. Tá vendo? Tá bem bonito, ó. Você vê, ó, o matinho cresce aqui, ó, depois ainda da adubação. Você pode até ver aqui, ó, o NPK, tá vendo, ó? Ele vai se dissolvendo na terra. O que eu uso para minhas roseiras, pessoal, é isso aqui, ó. É o NPK. Não é adubo orgânico que eu uso nela, é o NPK. É o melhor adubo que tem para roseira. Só que você precisa saber dosar isso aqui. Muita gente tem planta aí e o pessoal indica NPK. A pessoa vai, faz aquela baita adubação e sempre acaba matando a planta. Então você tem que ser moderado, vai vendo quanto que sua planta precisa, como que ela tá ficando. A minha, eu sempre vou colocando a quantidade, nunca coloca aqui, ó, no pé da planta, tá vendo? Próximo da raiz. Sempre coloca ao redor, ó. Sempre ao redor, mas nunca chegando próximo da planta, ó. Tá vendo, ó? Sempre ao redor, por aqui, ó. Nunca chegando perto da planta, porque senão você vai matar a sua planta. Porque esse adubo, ele é muito forte, ele é completo, mas do jeito que ele revigora as suas plantas, ele também mata. Então, pessoal, para você que tem roseira, o NPK é a melhor solução. É a melhor solução. Eu já não vou aplicar um NPK aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu tenho chicória e aqui é a nossa primavera, ó. A primavera eu ainda não adubei com NPK, porque eu coloquei algumas hortaliças aqui, ó. Tem a sálvia, chicória. Então eu não vou adubar ela com NPK. Por enquanto eu tô adubando aqui a roseira, a nossa aroeira, aroeira pimenteira, olha só. Fiz a adubação nela também, ó. Como já tá ficando revigorada, ó. Com bastante folhas, ó. Tá vendo? Eu geralmente uso aqui nas flores. Então é isso aí, pessoal. Esse vídeo aí é mais pra mostrar pra vocês o resultado do nosso NPK. Olha lá, mais uma rosinha branca. Como funciona, como fica bonito. E é isso aí, ó. Você gostou? Curte, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. Um abraço e até o próximo vídeo.